Acabou de chegar esse malote de Benfica. Vamos abrir logo. As encomendas do Rodrigo estão aí dentro. Deu ruim. Tá vazia a caixa, me lasquei. E aí, galera, beleza? Já puderam perceber que se eu dependesse de edição de vídeos para ganhar a vida, eu tava lascado, né? Que coisa mais tosca. Mas vamos lá, pessoal. Então, mais uma arca perdida, dessa vez dose tripla, pessoal. Dose tripla. Galera, antes de eu começar aqui a mostrar e falar dos produtos para vocês, já deixa aquele like aí no vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, marca o sininho de notificações para receber avisos sobre novos vídeos, me siga nas redes sociais, meu Instagram, Twitter, canal de cupons no Telegram, grupos do WhatsApp de ajuda, grupo de cupons, grupo do Facebook, tudo vai estar embaixo na descrição do vídeo para vocês, tá? Link também de todos esses produtos que estão aqui dentro, vou deixar aqui na descrição para vocês também. Bom, galera, temos três arcas perdidas aqui que os Correios mais uma vez resolveram me entregar. Três produtos aqui, um comprado em janeiro e dois comprados em novembro do ano passado, galera. Os três já tinham sido dados como perdidos aí, eu já tinha desistido deles e os Correios resolveram me entregar, né? Então vamos aqui abrir um de cada vez, tá? Mas eu vou fazer rapidinho para a gente poder verificar logo todos os três produtos. Vamos abrir primeiro essa daqui. Aqui a gente tem um fone de ouvido. Vou botar esse aqui de lado, tá? Aqui nós temos um fone de ouvido comprado na Gearbest, modelo Meizu EP52. Não fui taxado, não fui tributado. Foi declarado direitinho aqui, ó, headphones, no valor de 43 euros. Tá aqui, galera, ó, o código de rastreamento para quem quiser. Compra foi feita no dia 22 de novembro, tá? Recebi, os Correios entregaram para mim dia 4 de setembro. Quase 10 meses depois, tá, gente? Quase 10 meses depois. Tá aqui, pessoal. Para quem conhece o fone da Meizu EP52, eu já trouxe aqui no canal uma vez. Aqui é o checklistzinho que a loja manda, tá? Vou botar aqui de lado. Para quem conhece o fone, sabe que é top demais. Tá aqui a embalagem que eles mandaram, plástico bolha normal. Paguei por esse fone de ouvido na época, né? R$ 156,00, mais 12 de Correios com seguro. Aqui as informações em chinês. Aqui embaixo um QR Code para a gente poder baixar um aplicativo que eu não sei qual é. Aqui também em chinês. E aqui na frente só a imagem realmente do headphone. Galera, eu não vou nem abrir, porque senão o vídeo vai ficar longo. Quem quiser, busca no meu canal aí, unboxing Meizu EP52. Já testei esse fone, já usei esse fone, já vendi desse fone. Esse fone é top demais, demais, demais. Bateria de 130 mAh. Tem uma duração de 8 horas consecutivas, você ouvindo música ou falando ao telefone com ele conectado. 8 horas de uso, tá? Muito top, qualidade de som muito boa, grave bem definido. Não distorce, vale muito a pena. Você querendo comprar esse fone, importar ele da China, o link vai estar aqui na descrição. Hoje ele está custando R$ 156 na Gearbest. Vou deixar o link para vocês. E vou deixar o link também do Mercado Livre para quem quiser comprar direto da minha mão esse fone. Vou vender ele para vocês aí por R$ 200. Eu vou deixar o link também embaixo, tá? Lacradinho no plástico, não vou nem abrir para quem for comprar, pegar ele dessa forma aqui, tá? Vou colocar ele de lado.
Próximo produto, galera. Temos aqui uma câmera de ação, uma Action Cam. Tá aqui, ó. Action Cam no valor de 24 dólares. Aqui o código de rastreamento, quem quiser buscar. Não fui tributado também. Compra feita dia 27 de novembro. Paguei R$73 nessa câmera, mais R$14 de frete e seguro, tá? 27 de novembro. Recebido hoje, dia 5. Essa daqui entregou hoje separada, dia 5 de novembro. Mais um aí que deu quase 10 meses, né? Tá aqui, ó, tá? Essa Action Cam eu comprei para um amigo, né? Vou entregar para ele, não vou vendê-la, mas vou deixar o link para vocês aí. Ela tá custando hoje R$172, tá? Eu comprei naquela época de promoção, de Black Friday, paguei barato nela. Mais um padrãozinho, plástico bolha de embalagem. Aqui tem o checklist do produto. E tá aí, galera, ó, uma câmerazinha que filma em 4K. Vamos abrir ela, vou passar as especificações para vocês. Aqui na caixinha vem umas imagens, tá? Bem simplesinha, mas ele já dá umas informações aqui, ó. 4K a 30 frames por segundo. Fotos de 16 megapixels, tá? Aqui o QR Code para Android e para iOS. Aqui embaixo na caixinha bem simples, tá, gente? Vamos abrir aqui e ver o que vem dentro dela. Aqui ele traz esse clipe legal para você poder colocar um tripézinho nela, botar ela presa. Tem esse gancho aqui para você prender também. Você encaixa ela aqui, legal. Aqui tem o manual. Manual até grandinho dela, ok? Bastante informação. E aqui o cabinho carregador micro USB, tá, gente? Padrãozão que a gente já conhece aí. E é o que vem aqui na caixinha. Aqui a gente tem a câmera. Ela já vem com essa case, né? Que é própria para você realizar mergulhos até 30 metros de profundidade. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês, tá? Ela tem aqui atrás, ó. Aqui é a caixa que chama de caixa de estanque, né? Que é aquela caixa à prova d'água, toda vedada. Aqui ela vem com essa basezinha também, ó, para você poder colocar ela aqui em pé. Deixa eu até colocar ela aqui, ó, viu? Aqui tá a câmera 4K Ultra HD Wi-Fi. Ela vem com uma tela aqui atrás de 2 polegadas LCD. Aqui a saída, ó, pro HDMI. E aqui a conexão micro USB e a entrada para o cartão de memória. Aqui embaixo a gente tem acesso à bateria. Aqui é a bateria, ó. 900 mAh, ok? Tranquilo. E aqui desse lado a gente tem um botãozinho para cima e para baixo, tá? Aqui em cima o botão de disparo. E aqui o power e para você mudar as funções dela também. Vamos ver se está com bateria. É, galera, não tá com bateria, mas tá aqui, ó, uma câmerazinha simples e prática e bem útil, né, gente? Como eu falei pra vocês, ela filma em 4K, 30 frames por segundo, filma na resolução Full HD também e filma também na resolução 720p. A filmagem dela tem aquele padrão olho de peixe, né, filma a 140 graus, o ângulo, né, de 140 graus, e é o estilo da GoPro, né? Só que bem mais barata e com praticamente as mesmas funções. Você controla através do aplicativo, ela tem Wi-Fi, você conecta através do Wi-Fi no seu smartphone. Aqui já está fechado, ó. Já está lacrada. Você pode mergulhar até 30 metros de profundidade, que ela não vai molhar, você vai filmar debaixo d'água. Por esse valor eu acho realmente que vale a pena, tá? Vou colocar aqui de volta então. E vamos ao último produto. Eu deixei por último, que é o mais importante aqui, né? Não poderia ser diferente. Temos aqui um smartphone da marca Doge, modelo BL12000. Vocês já ouviram falar nesse aparelho? Esse aparelho aqui, gente, eu comprei ele no dia 9 de janeiro na loja Banggood. Não vou deixar o link da Banggood porque ele já foi descontinuado, ele não existe mais, não está mais disponível para venda no site, tá? Ele foi enviado aqui, como vocês podem ver, ó, no dia 20 de janeiro, foi postado, e chegou para mim ontem também, dia 4 de setembro, tá vendo? Foi declarado como MP4 Player, naquela época que ainda Banggood fazia isso, no valor de 21 dólares. Passou sem tributar, sem taxar, e recebi em casa ontem, 9 meses,
após a compra, tá? Paguei por esse aparelho R$ 598 mais R$ 24 de frete seguro. Eu vou deixar o link dele para vocês aí do AliExpress, que está sendo vendido lá a R$ 665, essa mesma versão aqui, tá? Caso vocês queiram comprar esse aparelho, eu também vou colocar ele à venda. Vou deixar o link aí embaixo também, R$ 800 pelo Mercado Livre, beleza? Do jeito que está aqui lacradinho, eu vou mandar para vocês, para quem for o comprador. Veio bem protegido, além do plástico bolha ali, veio revestido por esse plástico também. Tá aí uma caixinha bonita, ó. BL12000. Bacana a caixa, ó. Belong time, belong to you. O que, que significa isso? Não sei. Então, modelo BL12000. Ele não traz mais detalhes aqui. Somente a cor Lake Blue, que é um azul. Esse foi o primeiro smartphone azul que eu comprei e foi o último a chegar, né? Aqui é Doge, uma caixinha bonita, simples, mas bonita, né? Vamos abrir ele aqui. Vou pegar o aparelho, botar ele aqui de lado. Vamos ver o que vem mais aqui na caixinha pra gente. Bom, aqui ele vem com duas películas, tá? Legal, duas películas. Certificado de garantia e o manual, ok? Perfeito. Aqui temos o carregador no padrão micro USB, não é ainda USB tipo C, micro USB. Eu namorei esse aparelho muito, cara, porque o primeiro aparelho que eu trouxe para o canal, para quem acompanha desde o início, foi o Ulefone Power, que tinha uma bateria de 6.000 mAh. E quando eu vi esse aparelho, eu fiquei doido. Eu falei, pô, vou ter que trazer esse aparelho. Fiquei namorando, quando eu comprei, em seguida ele saiu de linha. Aqui temos um adaptador OTG. E esse aparelho aqui, gente, como vocês podem imaginar, modelo BL12000. Olha a chavinha como é que vem. Chavinha ejetora, tá? Já veio toda amassada aqui, tá vendo? Toda amassada. E aqui o carregador Fast Charger 3.0, ó. 5 volts, 3 amperes. Deve carregar rápido realmente. Aqui é a marca Doge. Beleza. Na caixinha, o que vem é isso. Vamos colocá-la de lado aqui. E vamos abrir o aparelho. Fiquei namorando ele um tempão. Comprei. Demorou esse tempo todo para chegar. Saiu de linha. E eu pouco vi de review dele, tá? Aqui pelo YouTube. Bom, pessoal. Olha a espessura desse smartphone. Isso aqui é um tijolo. É um tijolo, é muito pesado. Cara, é muito pesado mesmo. Ele tem, aqui dentro, você, essa grossura dele toda, que ele tem duas baterias de 6.000, uma em cima da outra. Então, realmente, não tem como não ser pesado, né? Vamos ver se ele tá com bateria. Aí, ó, acendeu. Vou retirar esse lacrezinho aqui. E ele tem algumas especificações bacanas aí, tá, gente? Na verdade, ele já veio com uma película aqui aplicada. Eu retirei esse lacre, ó. Ele já tem uma película aqui, ó. Olha lá, aplicada, tá vendo? Ele já vem com uma case também. Deixa eu retirar essa case. Uma case de silicone. Legal também. Importante já vir com uma case, né? Aqui, idioma. Cara, é muito pesado e muito grosso o aparelho. Nunca vi nada parecido com isso. Português, Brasil. Antes dele iniciar ali, vamos configurar e eu já volto. Me dá só 2 minutinhos. Bom, galera, tá aí o aparelho. Deixa eu retirar esse lacre aqui de trás. Vocês poderem ver a beleza do bicho aqui, ó. Azulzão bonito dele, hein? Lembra a traseira do Honor, da Huawei. Bonito, bonito, legal. Aqui o desbloqueio digital, câmera dupla. Cara, mas ele é muito grosso, é muito pesado mesmo. Aqui a gente tem uma tela de 6 polegadas na proporção já 18:9.
Full HD Plus. E é uma tela bonita, ó. Vocês podem ver aqui que ela é toda recortada, tá vendo? Nas bordas dela, nas pontas. Ela tem poucas margens na lateral, tem mais margens em cima e embaixo. Aqui as teclas de navegação são na tela, não são embaixo. Mas ele dá um visual legal, assim, diferentão. É aquele azul que fica lilás, dependendo da luz ele muda de cor. Mas ele é muito pesado. Aqui ele tem a entrada da gavetinha que você coloca, ele é dual chip, né? 2 nano SIM. Ou você coloca mais um cartão de memória conciliado com um nano SIM. Então é aquela gavetinha híbrida, tá? É o que vem aqui desse lado. A bateria não é removível, ok? Essa tampa não é removível. Ela é fixa aqui atrás. Botão power, volume mais e menos. Aqui embaixo, saída de alto-falante. E a entrada para carregamento e transferência de dados micro USB. Aqui em cima, conexão para fone de ouvido 3,5mm P2. Na frente, o alto-falante para chamadas. E aqui, galera, ó, câmera dupla frontal. 16 megapixels mais 8 megapixels na frontal. E ele faz fotos também em modo wide para pegar a galera toda quando tiver muita gente, aquela foto de selfie que tem todo mundo junto. Ele abre em até 130 graus para tirar a foto, tá? Então legal isso, vamos testar depois. Esse smartphone, ele entrou pro Guinness Book como o smartphone com a maior bateria já feita na história. 12.000 mAh, galera, 12.000. É muita bateria, você vai ter bateria para pelo menos uns 3, 4 dias aí. Longe da carga, longe da tomada. Aqui atrás o leitor de digitais, o leitor biométrico, já vou testar para vocês. O flash dual LED e a câmera dupla traseira também. Com efeito desfoque, também é normal, vamos testar. E aqui são dois sensores de 16 e 13 megapixels, tá? Aqui a Doge oferece um Androidzinho puro. Tá vendo? Bem basicão. Quase não modificado. 100% português Brasil. Galera, ele pesa 300 gramas, cara, é muito pesado, é muita coisa, é muito peso, cara, é muito peso. De Android, acho que ele vem com o Android 7, tá aqui, ó, Android 7.0. Vamos ver depois da atualização se ele vai pro 8, eu acredito que não, acho que vai ficar aqui no 7 mesmo, tá? Aqui ele já tem uma atualização de sistema disponível. Vamos verificar, tá vendo? Já tem uma atualização, depois eu vou botar para transferir, depois a gente manda aqui os gaps, né? Aplicativos Google, normal. E tá aqui, galera, bem simplesinho, quase nada instalado. Ele tem rádio FM, gravador de voz. Esse aparelho aqui, ele tem um processador MTK6750, eu acho que equivale ao LP20, se eu não me engano, cara. Acho que é o LP20, que é um processador bem básico, bem simples, mas econômico. É um bom processador para um aparelho de entrada hoje, né? 4 GB RAM com 32 de armazenamento expansível através do micro SD aqui da gavetinha híbrida, tá? Até 256 GB. Então, MediaTek aí com octa-core e bateria de sobra, né, gente? Então, vamos testar aqui a câmera dele e vamos testar também o desbloqueio de digital. Vamos ligar a câmera primeiro aqui e vamos ver do que ele é capaz. Vou botar aqui o meu cortador de unha que serviu hoje para abrir as embalagens. Uma riqueza até boa de detalhes, hein, gente. Deu uma granuladinha aqui, mas o zoom também aqui já melhora, mesmo com zoom. Bacana. Não é das piores, não. Vamos ver a frontal aqui agora. Aí, galera, foto com a câmera frontal. Tá dando uma granulada também, mas o ambiente aqui é escuro. Tá vendo? Granulou bastante aqui. Bastante. Mas o zoom também foi forte, né? E tá com aquele efeito de desfoque aplicado. Agora vamos testar aqui o desbloqueio de digital, tá? Vou travar o aparelho e vou. Demora um pouquinho, né? Pra quem tá acostumado com o Snapdragon 845, isso aqui realmente é bem lento.
Mas é preciso, pelo menos, né? Agora, cara, pensa você dar uma tijolada com isso na cabeça de um. Ele é muito pesado. Eu fiquei impressionado com o peso e com a espessura dele. Realmente, nunca vi nada igual, cara. Nada igual. Mas ele é bonito, meio brutão, diferentão. Deixa eu botar a capa nele aqui. Essa traseira de vidro dele para arranhar deve ser uma beleza, né? De fácil. Capinha colocada, capinha tem a travinha aqui pro... E aqui em cima também, ó, pro fone de ouvido. Ali embaixo pro carregador e aqui pro fone de ouvido. Fica bonito também, não tá? Não tá dos piores, não. Beleza, galera? Então, todos os links aí pra vocês. Vou deixar o link desse smartphone também no AliExpress, onde você encontra ele, quiser importar. Caso queira comprar aqui, o link vai estar na descrição também no Mercado Livre, o anúncio dele. E vou deixar o link também pra vocês do Mercado Livre, do fone Meizu EP52, certo? Link do Mercado Livre e link dele também da GearBest. E da câmerazinha também, da Action Cam. Vou deixar o link da GearBest para vocês. Não posso botar do Mercado Livre, porque não é para mim essa câmera, beleza? Foi isso então, galera. Mais um videozinho concluído com sucesso. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado e até a próxima. Valeu!